Olha só, gente, eu tenho esse pote de creme, tá sem tampa, porque a tampa eu já usei para outro projeto, tá? Então, vou fazer um mini vasinho aí com ele, usando esse barbante aqui de sisal e cola quente, tá bom? Bem facinho de fazer, para você utilizar aí o pote de máscara. Todo mundo usa máscara, né? De cabelo. Tirar essa ponta que é fina. Eu vou começar daqui, ó, porque aqui é mais fino que a parte de baixo. Você só vai colocar aqui um pouquinho de cola quente. E vai colar o sisal aqui, tá? Toda a parte. Depois de colar primeiro, você vem aqui, ó, colando a segunda volta do sisal. Esses potinhos são resistentes, muito bom pra gente plantar pequenas plantas, gente. Fica tão lindo. Ó, você vai colocando aqui sem segredo barbante, tá? E aqui, ó, coloquei o sisal. Agora eu pego esses dois pratinhos descartáveis, que vem tampa de. Vem com bolo, mini bolo, tá? Vou marcar dois círculos aqui, ó, que não vai dar pra ver um do lado do outro. Dá pra ver aqui, mas só eu que vou ver, né, gente? Que aí não dá pra ver, mas eu vejo aqui. Vou cortar aqui. Com topo aqui. Vou cortar os dois círculos aqui. Eu já cortei aqui, ó. É as duas orelhinhas da mini. É só dois círculos, você corta assim, ó. Vou colocar aqui um mini lacinho bem aqui, ó. Um lacinho vermelho, ó. Não vai descolar mesmo a gente tá aqui, ó. Você pode estar amarrando também, ou deixando suspenso. Colei aqui mesmo usando a cola quente, tá? E essa outra parte aqui a gente pode estar fazendo, tirar essa borda aqui e ser só o vasinho de apoio aqui, né? Eu vou ver aqui, eu vou tirar essa bordinha aqui, deixar menor. Ou assim. Acho que eu vou deixar assim mesmo. E aí é só plantar, gente. Olha só, gente, bem fácil de ser feito. Potinho não vai mais pro lixo, vai virar um vasinho para você vir plantando aí. Maneira bem fácil, bem prático de ser feito e fica bem legal aí. Qualquer pessoa faz. Eu amo, gente, fazer coisas simples, coisas fáceis de ser feita por qualquer pessoa e que dá para ser reutilizado aí o potinho como vaso. Tá? Faz aí os furinhos embaixo. Eu super amei. Eu espero que vocês também gostem. Se gostou, deixa aí aquele like, deixa um comentário. Se fizer, posta no Instagram e me marca, gente. Pode ser qualquer coisa, qualquer vasinho, porque eu amo tá vendo aí as criações de vocês, tá bom? E é isso aí, meus amores. Tchau, tchau. Beijo. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe vocês grandemente, tá? Tchau.